Bom dia a todos e a todas. Nossa saudação a quantos nos acompanham através do Facebook. Vamos iniciar a nossa missa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça, a paz, a misericórdia de Deus estejam com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peço àqueles, aquelas que estão aqui na nossa matriz, Imaculado Coração de Maria, que queiram assentar. Vamos agora anunciar as intenções pelas quais queremos rezar nesta missa. Vamos rezar pelos nossos paroquianos, familiares e amigos, para que Deus lhes dê saúde, coragem e alegrias. Vamos rezar pelos doentes, em especial os doentes por coronavírus, para que recuperem a saúde. Rezaremos por todos aqueles que assistem os doentes, médicos, enfermeiros, pessoal da limpeza, da segurança, dos transportes, da administração, as autoridades que devem decidir sempre em favor do bem comum. Vamos rezar pelos familiares, paroquianos e amigos falecidos, para que estejam contemplando Deus no céu. Por aqueles que participam desta missa, através do Facebook de nossa paróquia e em suas intenções. Vamos rezar pelas pessoas que pediram nossas preces, por todos os que rezam por nós, e por aqueles pelos quais prometemos rezar. Rezaremos pelos aniversariantes do dia de hoje. Hoje, festa de Santana e São Joaquim, os avós do menino Jesus, os pais da Virgem Maria. Vamos rezar pelos nossos avós, aqueles cujos avós se encontram vivos, para que tenham saúde, força, coragem, aqueles cujos avós já faleceram, para que eles estejam contemplando Deus e intercedam pelos netos familiares. Desde já, vamos rezar por aquele que nós não sabemos quem nem quando será nomeado pelo Papa Francisco, mas que vai ser o novo bispo de Piracicaba. Nós queremos pedir a Deus que ele seja um bom pastor, que visite e anime as comunidades e o clero no seguimento de Jesus. No Dia dos Pais, na Catedral de Piracicaba, será ordenado padre o diácono Robson, a família, ele aqui de Rio Claro. Então, pedi as bênçãos de Deus para o novo padre da nossa diocese. Vamos rezar também pelo falecido José Clóvis Stangier, pela saúde de César Bergamaschi, diácono Éder, Francisco Takau Nagata, Magali Magrini, Marcos Antônio Magrini, Marcos Sartori, Marjorie Maurício e Priscila, Padre Marcos, Padre Renato, Padre William, Rogério, Tânia Misson, Tereza Pinho, Valdomiro Pires. A maioria dos doentes que eu mencionei os nomes são doentes por coronavírus. Então, que Deus, o quanto antes, né, dê saúde a todos eles. Então, agora vamos, por favor, aqueles que estão aqui na nossa matriz, queiram ficar em pé, vamos pedir a Deus perdão dos pecados. No início desta celebração eucarística, peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação e comunhão com Deus e com os irmãos e irmãs. Tende compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Manifestai, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Deus Todo-Poderoso, pela intercessão de Nossa Senhora do Imaculado Coração, de São José,
de Santana e São Joaquim, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. E agora vamos louvar o nosso Deus unitrino por todos aqueles, aquelas que hoje aniversariam. Vamos louvar o Senhor nosso Deus pelos nossos avós. Hoje, festa de Santana e São Joaquim, vamos louvar o nosso Deus e rezar pelo pároco da paróquia Santana aqui de Rio Claro, Padre Luiz, e todos os paroquianos de Santana. Rezar pelo pároco de Santa Gertrudes, o Padre Inácio, a paróquia lá, a cidade é Santa Gertrudes, mas o padroeiro é São Joaquim. Então, rezar pelo Padre Inácio e todos os paroquianos de Santa Gertrudes. Cantemos. Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Nós vos damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Oremos. Ó Deus, sois o amparo dos que em vós esperam, e sem vosso auxílio, ninguém é forte, ninguém é santo. Redobrai de amor para conosco, para que, conduzidos por vós, usemos de tal modo os bens que passam, que possamos abraçar os que não passam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, nosso irmão, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, em Gabom, o Senhor apareceu a Salomão em sonho, durante a noite, e lhe disse: pede o que desejas e eu te darei. E Salomão disse: Senhor meu Deus, tu fizeste reinar o teu servo em lugar de Davi, meu pai, mas eu não posso, não passo de um adolescente que não sabe ainda como governar. Além disso, teu servo está no meio do teu povo eleito, povo tão numeroso que não se pode contar ou calcular.
Dai, pois, ao teu servo um coração compreensivo, capaz de governar o teu povo e de discernir entre o bem e o mal. Do contrário, quem poderá governar este povo tão numeroso? Esta oração de Salomão agradou ao Senhor, e Deus disse a Salomão: já que pediste esses dons, e não pediste para ti longos anos de vida, nem riquezas, nem a morte de teus inimigos, mas sim sabedoria para praticar a justiça, vou satisfazer o teu pedido. Dou-te um coração sábio e inteligente, como nunca houve outro igual antes de ti, e nem haverá depois de ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. É esta parte que escolhi por minha herança, observar vossas palavras, ó Senhor. A lei de vossa boca para mim vale mais do que milhões de ouro e prata. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. Vosso amor seja um consolo para mim, conforme a vosso servo prometestes. Venha a mim o vosso amor e viverei, porque tenho em vossa lei o meu prazer. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. Por isso amo os mandamentos que nos destes, mas que o ouro, muito mais que o ouro fino. Por isso eu sigo bem direito as vossas leis, detesto todos os caminhos da mentira. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. Maravilhosos são os vossos testemunhos. Eis porque meu coração os observa. Vossa palavra, ao revelar-se, me ilumina. Ela dá sabedoria aos pequeninos. Como eu amo, Senhor, a vossa lei, vossa palavra. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, sabemos que tudo contribui para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados para a salvação, de acordo com o projeto de Deus, pois aqueles que Deus contemplou com seu amor desde sempre, a esses ele predestinou a serem conformes à imagem de seu Filho, para que ele seja primogênito numa multidão de irmãos. E aqueles que Deus predestinou, também os chamou. E aos que chamou, também os tornou justos. E aos que tornou justos, também os glorificou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu te louvo, ó Pai Santo, Deus do céu, Senhor da terra. Os mistérios do teu reino aos pequenos, Pai, revelas. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja com todos vocês. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: o reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Um homem o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola.
O reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar e que apanha peixes de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no fim dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos e lançarão os maus na fornalha de fogo. E aí haverá choro e ranger de dentes. Compreendestes tudo isso? Eles responderam, sim. Então Jesus acrescentou, assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo do reino dos céus é como um pai de família que tira do seu tesouro coisas novas e velhas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãs, irmãos, presentes aqui na nossa matriz Imaculado Coração de Maria e aqueles que nos acompanham através do Facebook. Neste 17º domingo do tempo comum, a Igreja apresenta para a nossa reflexão vários temas. Na primeira leitura, tirada do primeiro livro dos Reis, nós ouvimos que Deus aparece em sonho a Salomão e pede, o que que Salomão deseja na vida? E diz, o que você pedir, eu vou conceder. E Salomão, o que que ele faz? Ele não vai pedir dinheiro, não vai pedir longos dias, não vai pedir a morte dos inimigos. O que que ele pede? Eu quero, Senhor, um coração compreensivo, capaz de governar o teu povo e de distinguir, discernir entre o bem e o mal. E esse pedido de Salomão agradou a Deus e Deus concede. No Salmo, nós rezamos, como amamos a vossa palavra, Senhor, como amamos a vossa lei. E o esforço do salmista em observar os mandamentos, em observar a palavra de Deus, a tal ponto que a prática dos mandamentos traz alegria, traz prazer. E vale mais cada um dos mandamentos de Deus do que o ouro. Os mandamentos foram dados para nos ajudar e não para complicar a vida de quem quer que seja. Na segunda leitura, São Paulo fala aos cidadãos de Roma, olha minha gente, tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Se você tem Deus como a prioridade da sua vida, você ama a Deus com todo o seu coração, com todas as suas forças, o bem vai te acompanhar. Deus nunca vai abandonar você, Deus nunca nos abandona. E o evangelho de hoje, nele Jesus apresenta para nós três pequenas parábolas, três pequenas histórias. A primeira, do tesouro escondido no campo. Quando o homem descobre esse tesouro, o que que ele faz? Vende todos os bens e compra aquele campo no qual está o tesouro. A segunda parábola, a segunda comparação, o reino dos céus é semelhante a um comprador atrás de pérolas preciosas. Encontra uma pérola valiosa, o que que ele faz? Vende tudo e compra aquela pérola. E a terceira parábola, o reino de Deus é semelhante a uma rede lançada ao mar. E nesta rede vem todo tipo de peixe. Os pescadores vão levando a rede até a praia, sentam e começam a escolher. Os peixes bons colocam no cesto, os peixes ruins jogam fora. E Jesus fala, é o que vai acontecer no final dos tempos. Ou seja, nós somos chamados
a sermos homens e mulheres que fazem o bem, homens e mulheres que trilham os caminhos de Deus, que se esforçam no dia a dia para praticar os mandamentos. E Deus nunca vai nos abandonar. Nós sabemos que na comunidade há sempre a presença do bem e do mal. Há pessoas boas, há pessoas más. O importante, o que que é? Fazer a escolha certa, seguindo os mandamentos de Deus. E é isso que a liturgia da palavra de hoje pede para nós. Sermos homens e mulheres que usem da sabedoria, que coloquem Deus como prioridade da vida e se esforce na prática do bem. Deus é excessivamente generoso, Ele nunca vai nos abandonar. Então que nós não nos deixemos desviar por outras atitudes, por outras ações. Nós temos aí o exemplo das duas primeiras parábolas. Aquele que compra o campo com o tesouro, aquele que procura a pérola preciosa. Então ele se esforça, ele dá tudo, ele vende tudo atrás desse tesouro, ele vende tudo atrás dessa pérola preciosa. Então que Deus seja sempre aquele o mais amado, aquele o mais querido, o mais desejado. Que nós no nosso dia a dia não nos desviemos de Deus, coloquemos outras coisas no lugar de Deus, dinheiro, posição social, besteira, tantas coisas, né? Tantas minhocas na cabeça do homem e da mulher que se desviam de Deus. Deus fica como se fosse um complemento. Deus não é o prioritário, Deus não é o mais importante da vida. Que todos nós, vocês, eu, saibamos sempre ter Deus como o mais importante das nossas vidas e façamos o esforço de trilhar o caminho dele. Mesmo que uma outra vez a gente caia, se desvie, Deus nunca nos abandona se nós, dentro de nosso coração, Deus é a opção fundamental, Deus é sempre o mais importante, Deus é sempre o prioritário. Celebrando hoje, como todos sabem, o Dia dos Avós, nós queremos pedir a proteção de Deus pela intercessão de Santana e São Joaquim, os pais da Virgem Maria, os avós de Jesus, para todos os avós presentes aqui na nossa matriz e aqueles, aquelas que estão acompanhando esta missa através do Facebook. E nós sabemos, né, nesse momento de pandemia, muitos avós estão longe dos seus netos, né? E muitos netos não podem manifestar o carinho, manifestar a atenção, a delicadeza, a ternura para com os próprios avós e nem receber este carinho, esta vivência de amor que os nossos avós transmitem. A eles, a nossa oração, os nossos cumprimentos, e aqueles que já se estão com Deus, que estejam mesmo ao lado de Deus e peçam pelos netos, netas, que continuamos nossa caminhada. E agora juntos, professemos a fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãs e irmãos, confiantes em Deus nosso Pai, apresentemos-lhe as nossas preces comunitárias, dizendo após cada pedido: venha a nós, Senhor, o vosso amor. Vamos repetir, por favor. Venha a nós, Senhor, o vosso amor. Cumulai, Senhor, a Igreja de sabedoria, para que seja sempre fiel
dispostaria a divulgadora dos tesouros do vosso reino. Nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso amor. Formai em nossos governantes um espírito sensível e sábio, para que governe com justiça, instaurem política pública consistentes em favor dos mais pobres. Nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso amor. Iluminai todos os que amam a justiça e por ela trabalham para que contribuem com integridade na construção da sociedade humana e fraterna. Nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso amor. Dai ao vosso povo um coração aberto à vossa palavra, para que saiba discernir e cultivar os valores que edificam vosso reino. Nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso amor. Abençoai-os a vós nesse dia, a eles dedicado, para que sejam amados, acolhidos com carinho por suas famílias e pela instituição que estão a serviço deles. Nós vos rogamos. Venha a nós, Senhor, o vosso amor. Vamos rezar por todas as pessoas que se encontram desempregadas, por aqueles, aquelas que estão aí batalhando, procurando um novo trabalho. Vamos também rezar pelos empresários, micro, pequeno, médio empresário, alguns deles que tiveram que fechar seus empreendimentos, para que possam superar esse período triste da pandemia e dar trabalho para tantos e tantas. Rezemos. Venha a nós, Senhor, o vosso amor. Deus eterno e todo-poderoso, que em Cristo vosso Filho renovastes todas as coisas, acolhei as preces da Assembleia reunida em vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Tuas mãos, ó Pai do céu, todo o universo, frágil canoa navegar. Em equilíbrio e segurança, espaço e tempo, e a humanidade que vem desfrutar. O vinho e pão que nós trazemos falam do amor de quem constrói a a irmãs e irmãos, para que esta missa, neste domingo ensolarado aqui em Rio Claro, seja agradável a Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, os dons que recebemos da vossa bondade e trazemos a este altar.
Fazei que estes sagrados mistérios, pela força da vossa graça, nos santifiquem na vida presente e nos conduzam à eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja com todos vocês. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, ó Pai, é nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação dar-vos glória. Só vós sois o Deus vivo e verdadeiro, que existis antes de todo o tempo, e permaneceis para sempre habitando em luz inacessível. Mas porque sois o Deus de bondade e a fonte da vida, fizestes todas as coisas para cobrir de bênçãos as vossas criaturas e a muitos alegrar com a vossa luz. Alegrai-nos, ó Pai, com a vossa luz. Eis, pois, diante de vós todos os anjos que vos servem e glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória. Com eles também nós, e por nossa voz tudo o que criastes, celebramos o vosso nome, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, ó Senhor. Hosana, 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 hosana nas alturas. Hosana, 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 hosana. Nós proclamamos a vossa grandeza, Pai Santo, a sabedoria e o amor com que fizestes todas as coisas. Criastes o homem e a mulher à vossa imagem, e lhes confiastes todo o universo, para que, servindo a vós, seu Criador, dominassem toda a criatura. E quando, pela desobediência, perderam a vossa amizade, não os abandonastes ao poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade, para que ao procurar-vos, vos pudessem encontrar. Socorrei com bondade os que vos buscam. E ainda mais, oferecestes muitas vezes aliança aos homens e às mulheres, e os instruístes pelos profetas na esperança da salvação. E de tal modo, Pai Santo, amastes o mundo, que chegada à plenitude dos tempos, nos enviastes vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Por amor nos enviastes vosso Filho. Verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria, viveu em tudo a condição humana, menos o pecado. Anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria. E para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte e, ressuscitando dos mortos, venceu a morte e renovou a vida. Jesus Cristo, Deus nos vida por sua morte. E a fim de não mais vivermos para nós, mas para Ele que por nós morreu e ressuscitou, enviou de vós, ó Pai, o Espírito Santo, como primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas, levando à plenitude a sua obra. Santificai-nos pelo dom do vosso Espírito. Por isso nós vos pedimos,
que o mesmo Espírito Santo santifique estas oferendas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda pelo Espírito. Para celebrarmos este grande mistério que Ele nos deixou em sinal da eterna aliança. Quando, pois, chegou a hora em que por vós, ó Pai, ia ser glorificado, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Enquanto ceavam, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, Jesus tomou em suas mãos o cálice com vinho, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória da nossa redenção, anunciamos a morte de Cristo e sua descida entre os mortos. Proclamamos a sua ressurreição e ascensão à vossa direita. E esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos o seu corpo e sangue, sacrifício do vosso agrado e salvação do mundo inteiro. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade o sacrifício que destes à vossa igreja, e concedei aos que vamos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, que reunidos pelo Espírito Santo num só corpo, nos tornemos em Cristo um sacrifício vivo, para o louvor da vossa glória. Fazei de nós um sacrifício de louvor. E agora, ó Pai, lembrai-vos de todos pelos quais vos oferecemos este sacrifício: o vosso servo, o Papa Francisco, o Bispo de Piracicaba, Fernando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, especialmente os da nossa diocese, e todos os ministros, os fiéis que em torno deste altar vos oferecem este sacrifício, o povo que vos pertence, e todos aqueles que vos procuram de coração sincero. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos também dos que morreram na paz do vosso Cristo, especialmente nossos paroquianos, familiares, amigos, todos os que morreram devido ao coronavírus, e dos demais mortos, dos quais só vós conhecestes a fé. A todos saciai com vossa glória. E a todos nós, vossos filhos e filhas, concedei, ó Pai de bondade, que com a Virgem Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, com São José, seu esposo, com os apóstolos, com Santana e São Joaquim, que hoje celebramos, com Santa Clara, Santa Rita de Cássia, Santa Rosa de Lima, Santa Teresinha,
Santa Teresa de Calcutá e os demais santos, possamos alcançar a herança eterna no vosso reino, onde com todas as criaturas, libertas da corrupção, do pecado e da morte, vos glorificaremos por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E agora vamos rezar uns pelos outros, rezar por todos os doentes, em especial aqueles que são vítimas do coronavírus, rezar por todos os avós, a oração ensinada por Jesus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Livrai-nos do coronavírus e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz de Jesus esteja sempre com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados, as convidadas para a ceia do Senhor. Em Jesus, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Saídas, como o Pai me pediu. Portas, eu cheguei para abri-las. Eu curei as feridas, como nunca se viu. Por onde formos também nós, que brilha tua luz. Da vida que meu Pai vê melhor.
acende com brandura para a ovelha perdida. Não mede meu suor. Por onde formos também nós, e brilha tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim, que o pão da vida nos dê vitória no nosso sim. Vejam, procurei bem aqueles que ninguém procurava, e falei de meu Pai. Pobres, a esperança que é deles, eu não quis ver escrava de um poder que retrai. Quero assim. Tramas enfrentei prepotência dos que temem o novo. Qual perigo sem fim. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Recebemos, ó Deus, este sacramento, memorial permanente da paixão do vosso Filho. Fazei que o dom da vossa inefável caridade possa servir a nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queiram pegar, por gentileza, a folhinha verde. Vamos agora invocar a intercessão de Nossa Senhora contra o coronavírus. Você que acompanha pelo Facebook já deve estar aí na tela a mesma oração. Vamos rezá-la bem devagar e rezá-la juntos, pedindo então com muita fé que Nossa Senhora interceda a Jesus, nos livrando desta pandemia. Tantos mortos já no nosso país, tantas pessoas infectadas. Mesmo aqui na nossa paróquia, já tivemos diversos que morreram. Graças a Deus, já 12 ou 13 pessoas que já estão curadas, mas tem também bastante, né? 6 ou 7 só na paróquia que ainda estão com o coronavírus. Um deles entubado no Hospital das Clínicas em São Paulo. Rezemos. Arca Santa e Imaculada, tão pura e cheia de graça, sede a nossa salvação neste perigo de desgraças. Eis a Mãe de Deus humanado, que por nós expirou na cruz. Que pedireis, ó Senhora, que vos negue o bom Jesus? Advogada celeste,
desta pobre humanidade. Perdão, Senhora, alcançai-nos da divina majestade. Dissipai a cruel peste, poderosa intercessora, como a cabeça esmagastes da serpente enganadora. A natureza, Senhora, ao vosso Filho obedece, e o vosso Filho que a rege não resiste à vossa prece. Amém. Agora nós iremos dar a bênção aos avós. Os avós são membros queridos da nossa família. Eles nos trazem dons de sabedoria, experiência e amor, e compartilham conosco sua vida de fé. Agradeçamos a Deus pelos seus exemplos e peçamos que Ele os abençoe com felicidade, boa saúde. Oremos. Senhor Deus Todo-Poderoso, por intercessão de Santana e São Joaquim, abençoe nossos avós com vida longa, felicidade e saúde. Que eles permaneçam constantes em seu amor e sejam sinais vivos de sua presença para os filhos e netos. Para os avós falecidos, concedei-lhes vossa paz. Nós vos pedimos, através de vosso Filho Jesus Cristo, nosso irmão querido. Amém. Queiram assentar-se. Amém. Vou agora lembrar, né, que no próximo mês, que já está aí para iniciar, teremos duas festas na nossa comunidade, duas madroeiras de comunidades. No dia 11 de agosto, Santa Clara, e no dia 23 de agosto, Santa Rosa de Lima. Devido à pandemia, não vai ter festa social, vai ser muito pouco. Então, o grosso mesmo vai ser a festa religiosa. Vamos ter o tríduo e a festa no dia 11. Todos os dias do tríduo, às 18h30, nós vamos transmitir a missa pelo Facebook da nossa paróquia. E nos 4 dias, 8, 9, 10 e 11 de agosto, o horário da missa é diferente, às 18h30. Não teremos missas aqui na nossa matriz. Então, 18h30 com transmissão pelo Facebook. E no dia 11, que é o dia próprio de Santa Clara, nós teremos das 8 da manhã às 18 horas as 1000 Ave Marias. Vamos recitar 20 terços. Cada comunidade vai ter 4 terços. Então vamos rezar o rosário completo. Mistérios gozosos, dolorosos, luminosos e gloriosos. E de meia e meia hora, após uma breve preparação, teremos ministros lá na Capela Santa Clara, distribuindo a Santíssima Eucaristia para aqueles que assim o desejarem. A missa festiva no dia 11, às 18h30. Quando chegar a vez de Santa Rosa, o mesmo esquema. 3 dias do tríduo, Santa Rosa esse ano, dia 23, é domingo. No domingo, nós teremos adoração ao Santíssimo. O padre vai na Capela Santa Rosa, às 8 da manhã, expor o Santíssimo, e daí os representantes das comunidades, das pastorais, da própria comunidade, vão se revezando, adorando o Santíssimo Sacramento. Também lá, de meia e meia hora, teremos a distribuição da Santíssima Eucaristia. Às 18 horas, o padre vai dar a bênção com o Santíssimo, e a missa solene festiva é às 18h30. Como já falei para Santa Clara, também nos dias do tríduo e da festa de Santa Rosa, não teremos missas aqui na matriz e o horário será diferente, às 18h30. De social, o que, que nós vamos ter? Continuamos vendendo nas comunidades a rifinha, que seria dos ovos de Páscoa para Páscoa, 3 quilos, 2 quilos, 1 quilo, e a R$ 2. Em todas as comunidades está à venda. A Caixa Econômica transferiu a data do sorteio para o dia 15 de agosto. Então dá aí para vender sem problema. E vamos ter a pizza. As duas comunidades juntas estão vendendo aqui na comunidade as pizzas de 3 sabores. Calabresa, mussarela e portuguesa. R$ 26. É a grande. Ou 2 por 50. Então aqueles que quiserem comprar. E a entrega vai ser aqui
ao lado da nossa matriz, no salão, no centro pastoral, dia 29 de agosto, um sábado, das 10 às 13 da tarde. E desde já eu anuncio, se alguém esquece, não vem pegar, o que que nós vamos fazer? Os vicentinos vão levar e distribuir para famílias pobres, tá ok? Então, ou vem pegar no horário, vai ter direitinho no bilhete que compra, o horário de vir, não se esquecer, porque se sobrar, a gente não tem freezer para deixar aí todas as pizzas. Então a gente pede para entregar para famílias pobres, ok? Então este ano, as duas festas vai ser dessa maneira, né? Não podemos fazer quermesse, almoço, bingo, nada disso, tá bom? Então vamos agora dar a bênção, mais uma vez cumprimentando todos os avós, desde já desejando a todos um bom mês de agosto. O mês de agosto para nós, igreja no Brasil, é o mês vocacional, o mês de rezar para que Deus continue suscitando nas nossas comunidades e famílias jovens que queiram segui-lo através do sacerdócio, da vida religiosa, da vida matrimonial engajada na comunidade. O Senhor esteja com todos vocês. Ele está no meio de nós. Agradecendo a presença, a participação de vocês aqui na nossa matriz, de vocês que nos acompanham pelo Facebook, pela intercessão de Nossa Senhora do Imaculado Coração, de São José, dos santos que hoje celebramos, Santana e São Joaquim. Abençoe-lhes o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um bom domingo, caminhe em paz, que Jesus e Nossa Senhora os acompanhem. Graças a Deus. Maria, ó Mãe cheia de graça, Maria, protege os filhos teus. Maria, Maria, nós queremos contigo estar nos céus. Aqui servimos a igreja do teu Filho, sob o teu imaculado coração. Dá-nos a bênção e nós faremos nossa vida uma constante oração. Maria, ó Mãe cheia de graça, Maria, protege os filhos teus. Maria,